Depois de uma bela dose de licor no Castelo da Princesa, estamos aqui na Praia Bela. Aqui tem vários restaurantes, porém nós vamos conhecer a Peixada da Nalva. Aqui o sol nasce primeiro e tão desinibido, e a lua exibe um estrelato com tanta beleza, que até o algodão se envolve e já vem colorido. Exibições inexplicáveis da mãe natureza. Aqui até os dinossauros fizeram morada, e a gente pôde ao som de Jackson bandeirinha. Gente, olha que lugar maravilhoso! A voz que na bandeira ficou estampada, dar frutos que o tempo e a história não vão apagar. Eu sou da Paraíba, é meu esse lugar. A cara desse povo tem a minha cara, encanto de beleza que me faz sonhar. Lugar tão lindo assim pra mim é joia rara. Que bom estar no ponto mais oriental. Eu nunca tinha vindo a João Pessoa com a minha família. A gente veio pra conhecer. E pra te falar a verdade, esse lugar aqui é o mais bonito que eu já vi até hoje. Eu já estive em Porto de Galinha, já estive em Ilhéus, e realmente o clima aqui, a Praia Bela, é, o nome faz jus. A praia é bela. Tô adorando, gostei muito. Gostei muito da praia, aqui é muito bonito, o mar não é violento e eu tô amando. E eu que sou filha de Deus também vou aproveitar um pouco dessa maravilha. As terras onde passei, e andando pelo sertão, vendo os amigos que lá deixei.